apoiar os homens de frente, porque o Galhardo estava bem no jogo, jogando pela direita. Vai, vai, e olha o México com perigo. Wellington. É um olha o que fez o jogo. Esse rapaz. Eu tenho a impressão de que em breve ele já foi utilizado pelo Corinthians. Rafael Galhardo mandou pra frente. Oscar, joga bonito o Oscar. Tocou pro Wellington. Companheiro dele no São Paulo. Oscar de novo pro Wellington. O Wellington evoluiu, ele tem muita força, ele entra na área, boa jogada do Brasil, olha o Wellington, cruzou, saiu o goleiro Terreira. E saiu muito bem fazendo a cobertura da zaga dele. E é bom jogador também esse Wellington, hein? Jogador útil. Muito rápido, inclusive. Olha a saída do goleiro, bela saída, sai deitado, o Wellington tentou meter a bola para trás, ele com o corpo impediu. Bom goleiro também esse Terreira, hein? Joga na ala, joga no meio. E aí o lance do Wellington, quando tentou cruzar, o Terreira estava ali. Toda a marcação do Simon, toque do Rodrigo Gatas atrás, mas não tinha ninguém do Chile para completar. Está arrancando o Wellington no contra-ataque. Mas a abertura do lado esquerdo, o Wellington já disparou pedindo devolução. Alan Patrick, ótima jogada com o Wellington, cruzamento era para o Diego Maurício. Duas vezes, levou perigo ao gol do Águila. E agora, quando eu disse que bola mudou de nome, o zagueiro mexicano foi no corpo do Oscar e nada, nem falta. E lá vem o Wellington. Oscar, o Brasil busca. Que tem chamado muita atenção nesse torneio de seleções em Ponta del Este é o Guarchi, atacante do Tecos. E lá vem o Brasil. O Wellington, Diego Maurício pede na direita. Ele preferiu tocar. Consegue ganhar a bola o time do Brasil. Wellington, lindo drible do Wellington. Boa jogada. Deixou o segundo mexicano para trás. Tem o Oscar mais à frente. A bola vai mesmo, ficou difícil. Sobra foi do Anderson. Tocando de lado com o Wellington. Sobra de bola, o toque é bom no meio. Vem um chute pro gol, chute rápido. Volta o time uruguaio, olha o Correia, ele é muito rápido, o Wellington na frente dele, 40 minutos, o Brasil pode empatar, se o Brasil empatar o jogo, o Brasil está na final com o México. Deu uma puxadinha na bola, quis enfeitar, perdeu, Wellington, não conseguiu evoluir bem o Jorgson, uma briga muito forte pela bola lá do outro lado, tudo ali na frente do Bandeira, que não sinalizou nada, valeu, e o Brasil saiu com a bola, a seleção mexicana. Aí o Wellington tomou bem a bola, sai jogando a seleção brasileira.
chegou aqui até o Thiaguinho. O Wellington tenta sair na base da força, na trombada. A bola vem de graça para o Wellington. Thiaguinho pediu. Ele rolou no meio para o Diego Maurício. 5-0. Acho que 2-0 ficou de bom tamanho, Lucas. No outro grupo, né, que é o grupo B, nós tivemos duas equipes com 3 pontos ganhos, né? Porque o México hoje ganhou do Paraguai. Opa, falta dor em cima do Wellington, hein? E ele já tem amarelo, vai ser expulso. Bola sobrando na área, subiu o Diego Maurício. Cai dentro da área ainda. Bola com o Brasil, Wellington. Puxou, levou, cruzou, olha a chance, saiu Ávila. Thiago, número 15 no Brasil, escanteio cobrado, bem Wellington. Vai na bola o Milton, não conseguiu chegar na bola, tira dali o jogador do São Paulo, Wellington. Falta batida, bem no meio da área, bem posicionado Wellington. Deu a bola. Enfim, na hora que ele procurou o espaço, achou o espaço, ficou fácil. Ficou bom para o time brasileiro. Bom para o time brasileiro. A bola ia entrar, sim, seria gol do Galhardo. Mas o Thiaguinho, sabe qual é? Deixa eu confirmar isso aqui, que a coisa está feia para nós. É, melhor prevenir do que remediar, né? E lá vem o Brasil. O Brasil se anima. Temos todo o segundo tempo pela frente. Eu acho esse Wellington, jogador de São Paulo, muito bom, hein? Também acho. Tem um futuro brilhante, jogador moderno, de força, de técnica. Olha ele aí, ó. E esse Galhardo também, esse lateral direito. É bom jogador. O jogador do Flamengo, o Galhardo, o Wellington é do São Paulo. Aí o Jorbison. Toca no meio. Wellington mais uma vez. Rola no meio. Wellington. Rafael Galhardo. Wellington de novo, sempre aparecendo bem no meio campo. Entendeu? Ali o Thiaguinho, voltando para o Wellington. Telespectador pode prestar atenção. Isso aí dessa seleção brasileira. Olha o Wellington, tocando na frente. Lance é bom, a tabela saiu. Olha o passe por cobertura, pode vir. Ponta del Leste, é a seleção brasileira sub-19. Wellington tentou para o Oscar. Outra bola para o Wellington. Leva pelo meio. Quase perdeu a bola, deu sorte, recuperou. Wellington, viu bem o Rafael Galhardo descendo.